ginástica que eu fizesse o aeróbico. O professor de ginástica leva a mão ao bolso, vai lá para a igreja e tira o aeróbico. É um aeróbico bonito, prateado. Pega-o entre os dedos, levanta a mão lentamente. Toda a gente está preparada. E quando vai levar o apito à boca, dá-se conta que não tem boca. Quer levá-lo à boca, mas não pode. Não pode levá-lo à boca, porque não tem cabeça. É um corpo sem cabeça.
É um caminho errado.
bocados em sangue. Os corvos apanham as suas cabeças às cegas e outros vão contra uma parede. Tentam saltar o coração e ir para a rua. Ir para a rua assim, sem cabeça, é ainda mais patético, embora talvez mais digno, do que ir para a rua com a cabeça dos outros. Uma menina sem cabeça, a caminho por uma rua de águas altas, com um sol que não lhe acariciou o cabelo, mas as pernas, e as pernas das meninas são tão mais belas do que o seu cabelo, porque com os anos o cabelo mantém-se mais ou menos igual, mas as pernas desmoronam-se, até ser quase impossível acariciá-las com agrado. Todos os que desejamos ser acariciados, com ou sem agrado, devemos em jeito de troca acariciar, com ou sem agrado, aquele que nos irá acariciar mais tarde. É preciso experimentar com quem seja, até se conseguir uma carícia de jeito, e assim sucessivamente. Vejam as meninas sem cabeça, debaixo das árvores, e recordo o meu primeiro beijo, isto é silêncio.
Thank you.
partir, vou confinar e mudar tudo. É preciso escolher entre partir definitivamente, dar a sola, vou confinar e mudar tudo. Sempre te disse, vais pensar com a tua cabeça. Embora nem tenha a carta abofetada, deixe surgir se for preciso. O meu, quando eu era miúda, as confissões que são roubadas da minha escola, a sessuar, a atravessar o campo de futebol, a saltar uma namorada, ou gente a seguir-me, e a seguir-me. A diferença entre mim e os outros é que o meu corpo carrega a minha cabeça.
Children.